porque é estabulação livre. Elas podem escolher se elas estão comendo, se elas estão deitadas, se elas vão lá pra fora. É total liberdade da vaca. Como quiser. Fazer o que quiser. Quantas vacas tem aqui, hein? Total são quase 5 mil vacas, contando as bezerrinhas. O legal é que todas as vacas, elas nascem e crescem aqui. Pega aquele amor. No começo. Amor. É. Ah, é, tem que ter amor. Pra produzir leite, tem que ter amor. Todas elas têm nome? Todas elas têm nome, todas elas são registradas. É o maior rebanho registrado do Brasil. Você acabou de ver o milho no pé e agora a gente queria mostrar pra você como que ele fica pra a gente usar como alimentação das vacas. A base da alimentação é a própria silagem. É milho e todo preparado, né? Aqui a gente tem a silagem, ó. Isso é a silagem? Você viu o pé inteiro, aqui ela tá totalmente processada. Nossa, que viagem. As vacas passam bem, hein? Cada fase da vida dela, ela tem uma alimentação, justamente pra atender o que ela precisa no momento. Essas estão dando leite, então elas realmente precisam de uma alimentação reforçada. E eu queria sua ajuda pra gente colocar a silagem pra elas. Pra elas comerem. Ou pra fazer igual eu fiz lá no outro lugar, que é só pegar aqui e colocar, tudo bem. Não, vai ter que dirigir um trator. Mais Vamos uma lá. Vez, mais uma ação. Ronco trator, que hoje é dia de silagem. Eu tô aqui com o Reginaldo. Doutor Reginaldo. E ele vai te ensinar a pilotar essa máquina. É muito complicado, cara. Pra tratar o gado, aí tem que ter bem noção do que você vai fazer. Ah, eu já me deixei com medo. Deixa eu ver aqui. Como que é? Embreagem. Embreagem. Isso aí, acelerador. Peraí, o acelerador é aqui? É aqui, claro. Vamos lá. Mas as vacas já estão com raiva de mim. E se eu bater isso aqui, cara? Não, você sempre faz, não, sempre não. Não tô fazendo certo? Tá bom. Por enquanto? Ótimo. Tem um câmera nosso aí no peito, pelo amor de Deus, hein? A comida tá tendo certinho lá, né? Ah, sempre você tem de olho na pica. Mas como eu vou fazer tudo isso, cara? Vou olhar pra trás, vou olhar pra frente, vou olhar pra baixo, vou olhar pra cima. Sempre é a balança tem que zerar, tá vendo? Estou com S de silagem. Não dá, não, ó. Eu tentei. É muito complicado. E você não pode vacilar. Deixa quem sabe fazer trabalhar. Ô, mano, eu entendo. Eu só vou observando, entendeu? Oi, tudo bom? Tá sendo bem tratada? Bem atendidas? Está tudo nos conformes, como vocês sempre gostam e sempre pedem? Nenhuma reclamação por enquanto. Já desistiu? Muito complicado para mim. Imagina fazer isso 3 vezes por dia. Pelo amor de Deus, eu só estou observando agora. Até estava me explicando o seguinte, se a vaca está comendo e depois ela vai ali, deita e fica de boa, ela está feliz. É. Uma vaca feliz, outra vaca feliz, uma ilha de vacas felizes. Outra coisa, a gente está com o cabelo voando aqui. Então ela precisa estar nesse ambiente fresco. Tem o túnel de vento, que é um outro lugar que as vacas ficam também. Ele está sempre 8 graus abaixo da temperatura que a gente está. É muito legal de ver. A gente precisa ver. Eu já estou achando que essas vacas não são holandesas, coisas nenhuma. Cadê os tamancos de madeira? Não estou vendo. O holandês tem que usar tamanco de madeira. Apesar que elas têm os cascos, né? Elas têm os cascos. Caramba! É. Aqui já complicou, hein? E elas ficam aqui porque esse é o lugar que é menos estressante possível com relação a calor. E é o momento que elas vão se reproduzir. Então você não pode passar estresse quando você vai engravidar. Tudo que você investe em conforto animal e bem-estar, a vaca te devolve com leite e com qualidade de leite. Aqui a gente tem um robô que ele faz toda a parte de empurrar a comida pra elas. Só acaba a bateria, às vezes. Ó, tem que ir do lado do robô, né? Faz um robôzinho, vamos ver se você é boa de fazer o robôzinho, vai. Legal, legal. Quero comprar sua vaca e tenho como pagar. Quero saber se essa vaca dá leite ou não dá. Dá leite, né? Como dá? Fabiana, prazer. Prazer é nosso. O que eu vou fazer aqui? Aqui a gente vai ver nosso esquema de ordenha. Primeiro, uma boa ordenha começa já quando as vacas estão subindo. Sem grito, sem berro e sem tapa. Sem estressar. Sem estressar. Aqui é a nossa sala de ordenha. Caramba! Funciona. Olha o tamanho disso. Quantos litros de leite uma vaca dessa pode... 60 litros por dia. Uma vaca? Uma vaca. Muito leite. Bastante. Começa a fazer a sucção. Quando diminui o fluxo, ele entende que tá acabando e ele mesmo sai. Ele mesmo sozinho? As vacas vêm e sozinhas elas já vão pro lugar certinho. Vê se eu faço certo, hein? O que é um estímulo bem feito? É você chegar... Você nunca tomou um coice de uma vaca aqui, não? Chega a tomar. Ui!
Nossa senhora! Eu tô com medo de tomar um coice dessa vaca. Três jatos. Consegui! Aleluia! Agora vamos fazer a imersão de cloro nos tetos. Calma! Vamos esperar e depois a gente vai fazer a secagem dos tetos. Eu acho que ela gostou de mim. Eu acho que ela gostou de você. A quantidade de leite que saiu, eu fui secar e ela soltou leite. Olha isso, parece uma torneira. Esse é o estímulo bem feito. Eu fiz um bom estímulo. A vaca com bom estímulo, elas têm um fluxo de leite alto e a gente consegue fazer uma ordenha bem rápida. Estimulei bem esta vaca. Fazer o quê, né? É o meu natural. Bonata divina. Olha a quantidade de leite, ó. Palmas pra mim. Coisa gostosa, é o tal de tirar leite. É como se fosse uma mãe que tá com a teta cheia. Quando o neném suga, é um alívio. Aqui pra elas é esse alívio. Quanto tempo leva pra ela tá boa pra ordenhar de novo? 8 horas, né? Tem 3 ordenhas aqui. Agora essas vacas vão ser liberadas e eu vou tocar essa vacaiada toda pro lugar que elas têm que ir. E eu vou fazer isso com o maior cuidado e o maior carinho também. Se liga aí, tudo bom? Vamos? Ei. Ah, é? Vamos, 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 vamos. Vamos, vai. Fui bem ou não fui? Conduzi, né? Ah, o rei das vacas, mas não sou boi. Seja bem-vindo ao laticínio. Obrigado. O nosso laticínio fica exatamente a 30 metros da ordenha. Então, por isso que o leite chega aqui com uma super alta qualidade e super fresco. Tudo pensado. Para ser um leite tipo A, que é esse leite de alta qualidade, que fica na geladeira. Ó, doido. Aqui o visual já é muito interessante. É, daí aqui já virou uma parte industrial, né? O leite, então, ele chega da ordenha e ele já é pasteurizado aqui dentro. O que é a pasteurização? É o método mais brando que a gente tem para eliminar qualquer bactéria que pode fazer mal para a saúde humana, mas a gente mantém todas as propriedades originais do alimento. Então, por que que leite A2? A2 A2 é basicamente a combinação genética das vacas, que faz com que elas produzam um leite apenas com a proteína A2. A vaca sofreu uma mutação e passou a ter esse alelo A1. Muitas pessoas têm alguma dificuldade em digerir completamente essa proteína A1. Então, o que a gente fez no nosso caso, toda a nossa linha é naturalmente de fácil digestão. Quer dizer que pessoas que têm intolerância à lactose, elas podem ou não tomar esse leite? Tem uma grande diferença entre a má digestão, a intolerância e a alergia, que procura um médico, uma nutricionista antes de experimentar, antes de fazer o teste. Agora eu queria sua ajuda aqui na fábrica, pode ser? Você na frente, por favor. Obrigada. Opa! Tudo bom? Boa tarde. Você é o Júlio. Como é que vai, Júlio? Sou o gerente industrial da fábrica. A Diana pediu pra eu vir conversar com você. Então a gente já vai entrar pra dentro da fábrica. Beleza. Aqui tudo é leite? Tudo é leite. A gente faz o iogurte, a palhada, o leite, todo nesses tanques aqui. A gordura que nós tiramos aqui, ou eu passo creme fresco, que é um dos nossos produtos, né? Ou eu passo manteiga. O que é aquela máquina lá no fundo? Aquela lá é a batedeira de manteiga. Ele não é embalado aqui? Não. Ele só é pasteurizado. Tá? Ele é embalado na outra sala. Na outra sala. Nós temos em vase de garrafa, aquela máquina de lá, e em vase de saquinho é aquele lá. Vocês ainda fazem leite de saquinho? Ainda fazemos. Eu me lembro que leite de saquinho eu comprava nos anos 80. Quantos litros de leite vocês fazem por aqui que conseguem embalar? 35 mil litros dia. E aqui já vai para a câmara fria, da câmara fria direto dos caminhões. Então, quer dizer, é um leite fresquinho mesmo? Muito fresco. É o leite do dia que está chegando na padaria ainda. Agora, venha, chefe, venha. Toma isso aí. Ó, demos conta rapidinho, hein? Foi bom ajudante ou não foi? Opa! Muito obrigado, viu? Bom trabalho. Obrigado. Tá? Sendo engarrafado, embalado no saquinho. Mas até agora tomar leite, que é bom, nem um golinho assim, ó. Vamos sempre sentar na tua mesa pra fazermos a ceia completa. Finalmente a mesa. Aê, olha aí. Roberto. Como é que vai, Roberto? Tá tudo bom? Tudo bem, e você? Eu sou a Tita. Tudo bem, Tita? Ó, oh, que beleza. Tava esperando isso desde o momento que eu cheguei aqui de manhã. Ah. É lindo aqui, hein? Gigante. Mas começou com quem? Começou com minha avó, meu pai é a segunda geração, nós a terceira, as meninas são a quarta.
E o leite é o carro-chefe. É um sonho realizado. Além de você ver elas crescendo e ao mesmo tempo trazer toda uma modernidade, um olhar de jovem. E um orgulho que dá é porque faça chuva, faça sol, estão aí fortes, firmes, felizes com o que estão fazendo. Eu quero agradecer de verdade aqui. Foi trabalhoso, mas o trabalho é agradável. O trabalho engrandece a qualquer pessoa, né? A gente vai encerrando aqui mais um. Tá no campo, tá na mesa. Muito obrigado de verdade, tá? Sim. Aqui são histórias ligadas no único propósito, que é a produção desse alimento rico em nutrientes. Eu desejo que a história de vocês e essa união também continue servindo de inspiração para as próximas gerações. Tá bom? Obrigada. Muito obrigado. E a gente brinda com leite sempre. Sim. Saúde. Viva. Vamos lá. Ainda bem que eu já tenho bigode. É suave. É mais leve, né? É mais leve. Aê! Você tá fazendo, menina? Vamos pra fazendinha. É só pra eu me sentir. E você? Aê, aê! Tem que beber, senão não dá certo. É verdade. Pri.